QBCT11 é o mais novo fundo de cripto aí que vai ser negociado na Bolsa de Valores e é sobre isso que a gente vai falar hoje. Se você ainda não me conhece, meu nome é Alan Bernard, seu canal Invest, já se inscreve no canal se você gosta desse tipo de conteúdo. O que é o QBCT11? Ele é um novo fundo de cripto, um ETF, né, que você consegue negociar facilmente na Bolsa de Valores, que tem uma exposição 100% em Bitcoin. Então, você, investidor que ainda tem medo de comprar Bitcoin diretamente, pela Bitcoin 3BR, pelo Mercado Bitcoin, pela Binance, pela Coinbase, você tem a opção aí da própria B3 você comprar o Bitcoin através desse ETF e trazendo um benefício a mais, que é a segurança de você comprar um ETF de uma empresa que está sobre a regulação da Comissão de Valores Imobiliários. Então, como o Bitcoin ele é descentralizado, você compra e vende as moedas e tem um perigo de ataque de hackers, e muita gente tem medo disso, só que é lógico que não é tão fácil assim um hacker entrar lá no sistema e hackear o Bitcoin. Se fosse fácil assim, né, quase ninguém investiria diretamente em Bitcoin, né? Como na Binance tem milhões de clientes, é uma corretora global, a maior corretora de criptomoedas do mundo é a Binance. Inclusive eu tenho conta lá, tenho um Bitcoin lá, outras criptomoedas também. Mas caso você que tem muito medo de ataque de hackers, invasão do sistema, e já aconteceu realmente em algumas corretoras, você tem essa segurança a mais de comprar um ETF de cripto. Esse, no caso, é exposto 100% ao Bitcoin e ele é regulado pela Comissão de Valores Imobiliários. Então você tem uma segurança a mais investindo nesse ETF, uma proteção a mais. E o ETF vai começar a ser negociado no dia 23 de junho, né? Agora já, na semana que vem, 23 de junho, com valor de R$ 100 cada cota. Então, está bem próximo aí de ser aberta a negociação. E para os investidores mais novos que têm medo, né, é uma ótima opção por conta disso, por estar 100% exposto ao Bitcoin, mas ter uma regulação a mais sobre essa classe de ativo, né, que são as criptomoedas que são altamente voláteis. Fiz um vídeo recentemente sobre o Hash 11, né, que é um ETF de criptomoedas também, diferente desse QBCT11, né, esse ETF da QR Capital, ele é exposto 100% em Bitcoin. O Hash 11 não, ele tem em torno de 70 e poucos por cento em Bitcoin e outros 20 e poucos por cento em outras criptomoedas, como o Ethereum, Litecoin e mais algumas, com exposição pequena. Então já muda um pouco a dinâmica aí. O QBCT11, ele tem só 0,75% de taxa de administração. Então é uma taxa baixa, tá? Não é uma taxa alta. Inclusive, os ETFs, eles têm que ter uma taxa baixa porque eles são gestão passiva. Por exemplo, esse ETF, o QBCT11, ele vai só replicar a performance do Bitcoin. Então é uma gestão passiva, não tem que ficar realocando, tirando daqui, colocando ali, como alguns ETFs mais ativos, né, de ações como da ARK Invest, né? Mas ETFs no geral são gestão passiva e por isso eles têm a taxa de administração muito mais baixa do que de fundos de investimento, né? Eu até não aconselho investir em nenhum fundo de investimento, acho as taxas muito altas. Aí tem a taxa de performance também, tem a questão do come cotas. Então é muito complicado você entrar em fundo de investimento de ações, né? Fundos de ações, eu acho mais viável você investir através de ETF, que tem uma gestão passiva ali e com uma taxa de administração muito menor. Então a proposta do QBCT11 é bem bacana, é um preço acessível, R$ 100 por cota. A oferta é liderada aí pela BTG Pactual, né, em parceria com a QR Capital, e o índice é o CME, que é o CF Bitcoin Reference Rate, né, que é a taxa de referência do Bitcoin. É um índice de contratos futuros, né? Então é esse índice de contratos futuros, o CME, que o QBCT11 vai estar atrelado, né? E o mais bacana de você investir em um ETF desse tipo é que você não se preocupa com wallet, né? Com uma carteira física, você não se preocupa com esse negócio de hacker. Então, realmente, para quem tem mais medo, assim, que é mais conservador nos investimentos e quer por uma porcentagem pequena da carteira em criptomoedas, que são mais voláteis, né? A gente viu nas últimas semanas o tanto que oscilou para cima e para baixo. Esse ETF é uma boa opção, sim. O QBCT11 entra como uma boa opção para a carteira, né? Você consegue comprar e vender ali os ETFs normalmente a partir do dia 23
de junho. E para finalizar o vídeo, trazer algumas informações importantes aqui, né? El Salvador agora aceitou o Bitcoin como moeda oficial. A Costa Rica, ela tá planejando já se vai ter o Bitcoin também como moeda oficial. Em breve vai sair aí a notícia se Costa Rica confirmar. É, com certeza é mais um grande salto aí para o Bitcoin. Nós temos o Taproof, que hoje, enquanto eu gravo esse vídeo, né, o Conselho de Mineração já aprovou. Até novembro vai ser atualizado, vai ter uma maior eficiência nas transações aí do Bitcoin. É, também na questão da rede blockchain, sobre os smart contracts, futuramente ter mais facilidade, né, de fechar mais contratos inteligentes. Então, tudo isso está contribuindo para o ecossistema da criptomoedas. O Elon Musk voltou atrás agora, ele não quer fechar no negativo, né, o saldo da Tesla, falou que se melhorar o consumo de energia limpa do Bitcoin, a Tesla vai voltar a aceitar o Bitcoin. É uma fuleiragem, né? Lógico que a Tesla vai aceitar logo, logo. O Elon Musk vai dar outra notícia aí. E o pessoal fica preocupado com os tweets do Elon Musk, né? Se inscreveu no canal, já se inscreve aí, ativa as notificações aí dos vídeos e me segue no Instagram, @AlanBernart. Abração, hein? Até mais.